Sei que soubesse ler, mas aí eu leio a Constituição, está lá no parágrafo único que o Chico mostrou, artigo 52, está escrito sobre o julgamento do presidente da República, né, pelo Senado, como Tribunal Supremo, limitando-se a condenação à perda do cargo com inabilitação por oito anos para o exercício de função pública. Está tudo junto, é uma coisa só, é uma pena. Para o presidente, né? eu digo pena punição para o presidente condenado pelo Senado. Olha, eu tirava sem na interpretação de texto no grupo escolar, mas eu acho que eu regredia, né? porque o presidente do Tribunal Constitucional, defensor da Constituição, ministro Lewandowski, aceita que o regimento do Senado seja mais forte que a Constituição e decide que são duas situações que podem ser julgadas em separado. Eu pensei na minha ignorância, né? que a primeira parte. Perda do cargo até pudesse ser dispensada, porque basta a segunda, que inabilita por oito anos, o que já faz perder o cargo. Né? Mas a segunda parte, que se bastaria, autossuficiente, foi votada como acessório. Eu estou mesmo desaprendendo a leitura. Aí, quando Renan Calheiros encaminhou a votação brandindo a Constituição, a gente viu há pouco, né? eu acho que era a dele já estava diferente da minha. A dele já estava com o parágrafo do artigo 52 rasgado pelo meio. Então, 10 senadores do PMDB inverteram seus votos.